Olá, seja muito bem-vindo a mais um vídeo do meu canal Doutora Michele Cunha no YouTube. E o tema do vídeo de hoje é ansiedade causa dor? Você é ansioso? Tem dores? Quer saber se estão relacionados? Continua comigo aqui nesse vídeo. Michele Cunha, eu sou microfisioterapeuta e o tema do vídeo de hoje é ansiedade causa dor? A resposta é sim, a ansiedade pode estar causando dores físicas. Sabe qual a dor mais comum numa pessoa ansiosa? É aquela famosa dor no pescoço, que às vezes irradia para os braços, às vezes formiga os braços, às vezes você começa a perder a força nos braços. Então ela pode ser uma dor localizada no pescoço e também pode estar irradiando para os braços e formigando. Essa dor, ela é muito comum em pessoas ansiosas. As pessoas ansiosas, elas ficam tensas, com os músculos muito tensos, elas ficam numa hipervigília, numa preocupação muito grande, e isso causa muita tensão nesses músculos do pescoço e causa aí essa dor que vai estar localizada e a longo prazo também pode começar a irradiar. Quando você apalpa a região do pescoço, você vai sentir pontos durinhos, que se você aperta eles, eles doem ainda mais, são nódulos musculares, que são provenientes de tensão, né? De um longo prazo de tensão muscular, onde vira ali os pontos gatilhos, os nódulos musculares, que são esses pontos bem dolorosos e que vai estar aí prejudicando a sua vida, a sua qualidade de vida, o seu bem-estar, a sua saúde. Então, assim, a ansiedade, ela pode sim levar a dores físicas. Uma outra dor também muito comum e que está associada a essa dor no pescoço é a cefaleia tensional, que é a dor de cabeça por tensão. Como esses músculos estão muito tensos, começa a ter uma sobrecarga aqui na nuca, na inserção desses tendões na base da nuca. E com isso começa a ter uma espécie de inflamação. E começa a ter muita dor ali. E essa dor de cabeça, muitas vezes está aqui na base, na nuca, mas também tem aquelas dores em faixa, como se alguém estivesse apertando a cabeça da pessoa. É muito incômodo. Então também as pessoas ficam preocupadas com essas dores e pode estar relacionada à ansiedade. Como o ansioso, ele já tem a tendência de ser muito preocupado, quando aparece esses dois tipos de dor, geralmente eles começam a pensar em outras coisas. Por exemplo, a dor do pescoço, ela pode muito bem, as pessoas confundem ela, às vezes, como ela irradia para o braço, às vezes com infarto, às vezes com um AVC, fica com medo de estar tendo aí outros problemas mais sérios, né? Então é bom você estar avaliando aí com um profissional de saúde para ver se é muscular ou se é algum outro tipo de problema, se tem esses nódulos. E a tensional, a cefaleia tensional, a dor de cabeça, como ela dói na base e aqui, às vezes a pessoa já acha que é uma pressão alta e fica aí muito preocupado, muito tenso. E aí vai medir a pressão realmente está alta e não necessariamente é uma pressão alta, pode ser um estresse, um medo, uma ansiedade exacerbada por conta dessas dores. Então é muito importante você avaliar seu quadro, se você é ansioso, se essa sua ansiedade leva para esses tipos de dor e se essas dores são de origem muscular, de nódulos musculares, de tensão exacerbada desse músculo, para estar descartando aí essas outras patologias mais sérias que geralmente os ansiosos ficam muito preocupados e aí já acha que está infartando, já acha que está com a pressão elevada e muitas vezes é um problema muscular originado de uma ansiedade. Então é importante você estar procurando aí uma ajuda profissional para você estar identificando aí e resolver o seu problema também. Espero que você tenha gostado do assunto do vídeo de hoje. Se inscreva no meu canal, Doutora Michele Cunha, no YouTube. Clica no sininho para ficar por dentro dos vídeos novos. Transforme sua vida, viva bem, viva melhor. Um grande abraço e até o próximo!